E aí, moçada, sou o Neto Vettorello, um dos organizadores do Streets of Styles, junto com o Michel Debs. Então a gente está anualmente trabalhando aqui para desenvolver o Encontro Internacional de Grafite que acontece na cidade de Curitiba. E a gente está na nossa quinta edição, trazendo inúmeras atrações musicais, campeonatos de breaking, campeonatos de skate e fazendo o que há de melhor. Tem artistas de 19 nacionalidades e 20 estados brasileiros. É, trazendo o que é o melhor do grafite nível mundial e só pinturas de qualidade. Confiram aí que vocês vão ficar amarradão nas pinturas, beleza? Valeu, Streets of Styles 2016. Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. My music hits me so hard, makes me say, oh my Lord, thank you for blessing me. What am I to ride and do like me? It feels good when you know you're down. A super dope homeboy from the Oak Town, and I'm known as such, and this is a beat, you can't touch it. I told you, homeboy, you can't touch this. Yeah, that's how we living, and you know, you can't touch this. Look in my eyes, man, you can't touch this. Yo, let me bust the funk lyrics. Fresh new kicks and bands. You got it like that. Now you know you wanna dance. So move out of your seat and get a fire girl and catch this beat while it's rolling. Hold on, pump a little bit and let them know what's going on. Like that, like that. Pull a little bit, just fall on back. Let them know that you're too much. And this is a beat they can't touch. Yo, I told you, you can't touch this. Why you standing there, man? Can't touch this. Yo, sound the bell. School is in, sucker. You can't touch this. Give me a song, a rhythm, making them sweat. That's what I'm giving them now. They know. You talk about the hammer, you're talking about a show that's hyped and tight. Singles are sweating so fast, I'm a whiteboard tape. To learn what it's gonna take in the 90s to burn the charts. Legit. Either work hard or you might as well quit. That's word, because you know you can't touch this. Can't touch this. Break it down. Stop. Hammer time. Go with the flow. It is said if you can't prove the list, then you probably are dead. So wave your hands in the air. Bust a few moves. Run your fingers through your hair. This is it. For a winner. Dance to this, and you're gonna get there. Yo, bump, just for a minute, let's all do the bump. Bump, bump, bump. Yeah, can't touch this. Look, man, can't touch this. You better get hyped, boy, cause you know you can't touch this. Ring the bell, school's back in. Break it down. Time. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. Break it down. Every time you see me, the hammer's just so hype. I'm dope on the floor and I'm magic on the mic. Now why would I ever stop doing this? With others making records that just don't hit. I pull around the world, from London to the Bay. It's hammer, go hammer, hit the hammer, yo hammer. And the rest can't go in play. Can't touch this. Can't touch this.
trabalho com ele, que eu 15 anos, ando de skate há 2 anos. É, vim aqui pra falar pra vocês que, tipo, nem tudo é fácil na vida, mas se você tiver força de vontade e muita fé, você consegue tudo. Que nem eu ando de skate com letra. Tipo, no começo fui muito criticado, fui muito zoado, mas agora eu tô aqui e mando altas manobras pra pessoa que se inspire em mim. É isso aí que eu tenho que dizer pra vocês. Eu sou Felipe Nunes, tenho 16 anos. Eu moro aqui em Curitiba, Paraná. Eu queria falar pra vocês não desistir, nunca desistir dos seus sonhos, sempre correr atrás e ser feliz. É isso aí. Fantástico. Cada ano que passa tá vindo mais gente, mano. O nível tá surpreendente. Tanto da categoria mirim até o amador. A molecada tá de parabéns. Queria agradecer muito aos profissionais que apareceram aí. O Danilo Rosário, o Marcelo Marreco e o Bruno Cabelo, o Bruno Felipe. Fizeram a diferença também com o evento. Parabéns a todos. Tá aqui o Zé que vai falar um pouquinho do evento também. É isso mesmo. Todo ano que passa é mais união, mais força. Isso aí só fortalece. Salve galera, hoje a gente está aqui no evento da Original. Meu, satisfação poder estar aqui acompanhando o evento, vim prestigiar o evento e acabei sendo prestigiado com um troféu aqui com a marretinha animal. Da hora, mano. Puta iniciativa dos irmãos que estão aí fazendo pelo skate, fazendo a cena do skate aqui em Curitiba. Só tenho a agradecer e falar que, meu, parabéns. Tamo junto, skateboard. Sem palavras, espero que inspire muitas pessoas. E é isso aí, é nóis, skateboard. Levanta pra vida, mano, vamos acordar. A vida é uma só, nós tem que viver a real, é isso mesmo. Salve o rap, salve Zoema, salve aqui mesmo. Vai. Daquele jeito, firmeza no caminho, armado com o rap. Não estou sozinho, letras são pontos e pensamentos. Contigo é do conceito, quem é da rua vem que vem junto. Daquele jeito, daquele jeito.